E no último sábado também foi oficializada a candidatura à reeleição lá em Pedro II da prefeita Betinha Brandão, junto com Carlos Oliveira como vice. Estiveram presentes no evento o senador Marcelo Castro, o presidente do PP Joel Rodrigues, deputado federal Jadiel Alencar e o deputado estadual Wilson Brandão. Vamos ouvir a prefeita Betinha. Foi uma festa cívica muito bonita, muito participativa, muita gente do interior, muita gente da cidade. E nós queremos sempre, né, estar nessa máxima de respeitar todas as pessoas que fizeram a nossa história, que é muito importante isso. Então nós estamos aí para fazer muito mais para o Pedro II, tendo como base as pessoas que já fizeram tanto, né? E não estão mais aqui. E o senador Marcelo Castro participou aí do evento. Temos hoje 53 prefeitos e nós esperamos ficar mais forte ainda nessa eleição. E para nós é um orgulho muito grande e uma honra ter nos nossos quadros uma prefeita do quilate da Betinha, que está fazendo aqui uma excelente administração, e nós ficamos muito orgulhosos de podermos dizer Pedro II, essa grande e importante cidade do estado do Piauí, tão bem administrada pela prefeita Betinha, pertence aos quadros do MDB. Isso é um orgulho e uma honra para nós. Pedro II, Elivaldo Barbosa. De fato, né, as palavras do presidente estadual do MDB diz tudo, né? É que a prefeita Betinha Brandão, ela era do PSB, né? Inclusive, ela era vice do ex-prefeito Alvimar Martins, que faleceu no decorrer do mandato, ela assumiu e agora, no período da janela, ela mudou, ela trocou de partido e a legenda que ela buscou foi o MDB. Então, o MDB tem lá o comando administrativo de Pedro II, como disse o senador Marcelo Castro, uma cidade importante, estratégica para qualquer força política e vai para a reeleição de forma muito competitiva. Enfrentará o PT, que é um partido aliado, mas lá em Pedro II são adversários, a prefeita Neuma Café, a ex-prefeita Neuma Café, então será um embate de mulheres envolvendo Betinha Brandão, MDB, a prefeita, buscando a reeleição, e a oposição comandada pelo PT e por Neuma Café. Então, é uma disputa aí em que eu imagino até, Tiago, mesmo o governador Rafael sendo filiado ao PT, mas lá é uma situação bem clara de partidos aliados. Agora, é esperar aí como vai se desenvolver a campanha. O fato é que, pela convenção que foi realizada no final de semana, Betinha Brandão, ela conseguiu exatamente formar um palanque bastante forte para tentar permanecer na prefeitura de Pedro II.